Muito bem, vamos lá que a bola vai rolar. Vamos ao início do jogo neste primeiro tempo. E aí, a lateral. Botou para frente. Do jeito que ele gosta. Meteu para frente. A recuperação de jogada. E aí o lançamento na frente. A bola roubada. Meteu para frente. Bateu para frente de qualquer maneira. A bola saiu e a lateral. Toque de cabeça. Olha o gol. Olha o gol. Olha o gol. Abre 1-0. Bola na área, subiu de cabeça sozinho. Cabeceou, Casagrande. Você que era um especialista nesse tipo de jogada, olha só como ela vem. O tempo de bola que ele tem. Gol bonito de cabeça. Gol bonito, perfeito. Cabeçada perfeita. Tenta achar o espaço. Recupera a posse de bola. Recebe. Não quer saber de brincadeira, meteu pra frente. Aí o lançamento. Tome bola pra frente. Bateu pra frente. Lá atrás ajudando a defesa.
como ele trabalha rapidamente a bola. Falta nele. Vai pedir o cartão amarelo, ele vai mostrar o cartão amarelo. Recebe ali o cartão amarelo. Aí o lançamento, botou na frente, a posição é legal. Roubou bem. Aí o final do primeiro tempo. Recomeça o jogo no segundo tempo. Ele vai para cima da marcação, um só para ele é pouco. De qualquer maneira, tirou de lá. Botou na frente. Aí o Léo. Bateu pra frente. Aí trabalha atrás. Pode bater, bateu pro gol. Faz o toque. O lance é para ele. Tirou. A recuperação de jogada. Olha a chance, olha o gol. Olha o toque, botou na frente. Roubou bem. Botou na frente. Deu de graça essa. Recebe. Olha a chance, olha o gol. Bola batida para frente de qualquer maneira. O
levou vantagem, a torcida gostou. Quem sabe a... bateu pro gol. Não deu chance pro goleiro, meteu pro gol, saiu pro abraço. A bola do jogo definição com toque de categoria. E olha que gol bonito, gente, olha só. Ela foi, olha lá. Bateu pra frente. Do jeito que ele gosta. Meteu pra linha de lado e lateral. Olha o toque bonito. Lá vem cruzamento. Lindo toque, saiu bonito. E volta a se posicionar ali ocupando o espaço. O Brasil inteiro vai curtindo na Globo. Final de jogo. Nós vamos agora lá para Globoesporte.com agradecendo sempre o carinho, a audiência. De novo, obrigado pelo carinho, obrigado pela audiência.